Meu nome é Fernanda, eu sou mestre em filosofia pela Universidade Federal de Goiás e eu fui convidada pela Rede Brasileira de Mulheres Filósofas a falar da minha dissertação de mestrado, que foi indicada ao Prêmio POF 2020 de melhor dissertação. Então, agradeço pelo convite, estou muito feliz de estar aqui. Direto ao ponto, o título da minha dissertação é Possível Definir Arte? As abordagens de Weitz e Danto ao projeto definitório. E nela eu investiguei justamente essa questão de se seria possível definir arte, tomando como estudo de caso, digamos, esses dois autores, o Morris White e o Arthur Danto, que são ambos da segunda metade do século XX e que têm visões conflitantes acerca da questão. Então, eu vou falar aqui primeiro um pouquinho sobre os pressupostos que embasam a busca por definições nesse campo da filosofia da arte, e depois, só então, eu vou realmente entrar um pouquinho na filosofia e nos argumentos desses dois autores. Então, desde a graduação, eu me graduei em artes visuais. Eu tinha essa inquietação acerca dessa pergunta: nossa, o que é arte? É muito inquietante, muitas vezes, você ter esse objeto ou esse grupo de objetos de estudo e não saber defini-los. Enfim, essa pergunta estava comigo há muito tempo e eu imagino que muitos dos que me ouvem já devem ter tido esse tipo de inquietação. É muito comum, por exemplo, a gente ir num museu de arte contemporânea ou arte moderna e ouvir coisas do tipo: ah, mas meu filho de 5 anos poderia ter feito isso, aí não é arte. De modo que vemos que muitas vezes há um desacordo entre parte do público de um lado e dos artistas, curadores e críticos de outro a respeito do que seja uma obra de arte. E desacordos semelhantes acabam aparecendo entre os próprios teóricos da arte. Então, o problema que guiou minha investigação é: seria possível resolver esses desacordos respondendo de uma vez por todas e de modo objetivo o que uma obra de arte é? Dizer: olha, isso aqui é arte que possui essas características que todos os objetos de arte compartilhariam, então seria possível dar essa definição de arte? E muitos autores e autoras defendem não só a validade dessa questão, como sua preponderância sobre outros temas da estética. A gente devia justamente, primeiro de tudo, buscar uma definição de arte antes de qualquer coisa. Então, o problema é que a pergunta o que é arte, ela parece mais difícil de responder do que outras questões cuja forma é semelhante ou é aparentemente semelhante. Então, você pega questões, não sei o que é água, o que é o hélio, o que é o ferro, não sei. Você consegue aparentemente responder essas questões, esse tipo de questão recorrendo a dicionários, a enciclopédias, a manuais técnicos, mas com arte você tem essas controvérsias e esses debates que se arrastam ao longo da história. Então você tem, por exemplo, no século XVIII, só para pegar uma perspectiva moderna, abade francês Charles Batteau, que vai escrever esse livro, então As Belas Artes Reduzidas ao Mesmo Princípio. Então, do Charles Batteau, desde o século XVIII, a gente tem várias outras tentativas de definir arte, vários teóricos e teóricas debatendo entre si. Então, esses autores vão defender que o que tem que ser dado no caso da arte é uma análise conceitual filosófica. E na filosofia, pelo menos desde Sócrates, perguntas da forma o que é X, então o que é justiça, o que é homem, o que é linguagem, o que é arte, elas têm que ser respondidas, elas devem ser respondidas por meio de certas características comuns essenciais que todo X possuiria. Então você tem essa visão, que foi em algum sentido dominante ao longo da história da filosofia, de que tudo que é referido por determinado conceito partilha características comuns essenciais, partilha uma essência com todas as outras coisas que também são referidas, são nomeadas ou são apontadas por esse conceito. Então, se a gente for lá no Aristóteles e pegar a definição dele de ser humano, né? Ser humano é animal racional. Então, você tem duas condições, né? A animalidade e a racionalidade, que estaria presente em todos os seres humanos e somente neles. Todo animal racional é um ser humano e todo ser humano é um animal racional, se a definição do Aristóteles estivesse correta. E eu não acho que esteja, mas enfim, essa é outra discussão. Então, se eu chamo tudo de arte, deve haver algo que seja comum entre todos os objetos que me faz chamá-los pelo mesmo nome, não? Mas então, justamente, essa é a premissa que vai ser questionada pelo primeiro autor que eu analisei, o Morris White. Então, no meu terceiro capítulo, eu discuto o artigo do White de 1956, que se chama O Papel da Teoria na Estética, em que ele argumenta que a pergunta o que é arte não pode ser respondida do modo como esperam
os filósofos e as filósofas, porque o conceito arte não funciona do modo como a gente pensou que tradicionalmente conceitos funcionassem. Então, para o White, não há uma única coisa que ligue todos os objetos de arte, mas o conceito de arte é o que ele chama de conceito aberto por semelhança de família. São conceitos em que você não tem uma única característica que ligue todos os objetos, mas você tem semelhanças não transitivas ligando um objeto ao outro. Fernando, o que é isso? O que isso significa? Significa, por exemplo, que a Mona Lisa pode ter algumas semelhanças com o Grito de Ipiranga, do Pedro Américo, o Grito de Ipiranga pode ter algumas semelhanças da fachada com bandeira, do Volpi, e, por sua vez, a fachada com bandeira pode ter algumas semelhanças com os bichos, da Alicia Clarke. Só que entre a Mona Lisa e os bichos pode ser que não haja nenhuma semelhança relevante comum. E para White também é muito importante essa ideia de que qualquer definição está fadada à obsolescência, porque em arte objetos inovadores estão sempre aparecendo. Então ele fala desse caráter expansivo e aventuroso da arte que torna impossível dar qualquer definição. Então, resumindo, White está basicamente dizendo que não dá para definir arte porque não tem nada que seja comum entre todos os objetos de arte, e ainda que você defina, essa definição está fadada à obsolescência, está fadada a ficar obsoleta por objetos inovadores que surgirão uma hora ou outra. Então, White foi muito criticado e também muito louvado por esse artigo. Um dos autores que foi efusivo nas suas críticas ao White foi o Arthur Danto, então, que foi o segundo autor que eu analisei. No meu último capítulo, eu analiso as críticas do Danto ao White e eu também analiso a definição do Danto, porque ele propõe uma definição de arte. Por quê? Evidentemente, se ele fosse capaz de dar uma definição para o conceito de arte, então efetivamente ele teria provado que o White estava errado quando ele afirmou que a arte não poderia ser definida, porque ele definiu arte. Então, Danto oferece uma definição que é bastante interessante, até que se baseia na ideia dos objetos de arte como significados corporificados. Para ele, toda obra de arte tem um assunto, toda obra de arte fala de alguma coisa, ela tem um sobre o quê. E esse assunto das obras de arte deve ser interpretado de um jeito bastante específico, que é através de metáforas e de determinadas teorias que embasam o mundo da arte. Contudo, analisando a definição do Danto, a gente vê que nem todas as características que ele elenca parecem estar presentes em todas as obras de arte. Para mim, o mais importante em relação à questão das metáforas, que toda arte tende a ser essencialmente metafórica, é uma questão ainda controversa. E, mais importantemente ainda, algumas condições que ele elenca se aplicariam a outros objetos que não são obras de arte. Então você tem essa definição que, ao mesmo tempo, a gente chama de demasiadamente inclusiva. Ela inclui outros objetos que parecem não ser ou não são tratados como obras de arte, como discursos e manifestos artísticos. E você tem também uma definição que é demasiadamente excludente. Ela parece excluir alguns objetos que são tradicionalmente concebidos como arte. Então, no meu entender de outros autores, o Danto não é bem sucedido em dar uma definição que seja verdadeira, uma definição que se aplique a todos os objetos de arte e exclusivamente a eles. Também as críticas do Danto ao White, para mim, parecem ser falhas em solapar, em minar essa tese principal do White, que no fundo não é a partir de características comuns essenciais que a gente aplica o conceito arte, não é assim que o conceito funciona. E a ideia de que com arte a gente tem essa característica, essa listinha de características, é uma coisa mais pressuposta que justificada pelo Danto. Eu também afirmo que a tese do White tem problemas, mas que talvez esses problemas não estariam na fonte original, digamos, do conceito de semelhança de família, que é o livro Investigações Filosóficas do Ludwig Wittgenstein. Então, nas conclusões, talvez alguns já devem ter percebido, eu tendo a me aliar mais ao White, defender uma perspectiva mais anti-essencialista, anti-definicionalista para o conceito de arte, defender que essa definição de essência não pode ser dada, no caso da arte, de que não faz sentido tentar responder essa pergunta. Então, eu sei que a explicação que eu dei aqui foi bastante esquemática. Quem quiser acessar a minha dissertação e analisar e ver os argumentos um pouco mais a fundo, vai estar aqui na descrição do vídeo. Então, muito obrigada pela atenção.